Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Belusso Canho Nobre. Meus amigos, vamos para mais um vídeo de God of War Ragnarok nesse canal delicioso. Sim, rapaz, mais uma dica aqui super interessante, muito curiosa, que eu acredito que muitos de vocês aí que começaram a jogar o jogo hoje, principalmente, já devem estar procurando loucamente aí como vocês mudam a aparência, né? Utilizam o recurso de transmog que a gente sabe que está disponível no jogo. E isso foi uma coisa que mesmo a gente que analisou o jogo antes e tudo mais, jogamos aí, já zeramos e tal, ficamos um pouco na dúvida, porque eu particularmente, até o presente momento, tá, desse vídeo aqui, eu não tinha encontrado ainda uma forma de utilizar, ou pelo menos não tinha me atentado de como a gente faz para poder utilizar essa mudança de aparências aí da nossa armadura, para que a gente mantenha ali os recursos, né, os atributos das armaduras mais fortes que a gente está utilizando, porém utilizemos a aparência das que a gente mais gosta, da que mais fique agradável aos nossos olhos. Então, se você está curioso em poder saber um pouco mais sobre isso, de como é que vocês utilizam esse recurso do transmog, já deixa aquele likezão maroto aí para nós, se inscreve no canal para poder dar uma força para a gente aí nesses vídeos de God of War e ativa o sininho com todas as notificações para vocês não perderem nenhum tipo de dica deste jogo que nós estamos trazendo aí, e vamos trazer, na verdade, né, no decorrer dos próximos dias, tá? E mais um recado rapidinho, pessoal, antes da gente começar. Assistam as nossas lives, galera. Sim, nós estamos fazendo live aí com a série Zerando God of War Ragnarok no nível Quero God of War, no Ultra Hard. Então, hoje mesmo, nós teremos mais uma live às 18 horas com a parte 2. Então, você será muito bem-vindo lá na nossa live, poder acompanhar essa nossa série da jogatina aí, zerando a história e depois fazendo além. Beleza, pessoal? Contamos aí com a participação de vocês. Então, vamos lá. Deixa eu trocar a minha tela. Aqui eu estou com o meu jogo devidamente preparado, que eu vou mostrar pra vocês algumas coisas. Mas antes, vamos aqui no site do PlayStation Blog, tá? Que eu preciso mostrar pra vocês isso daqui. Esse site, galera, a gente trouxe algumas notícias já pra vocês relacionadas ao God of War Ragnarok, entre outros, que eles costumam aqui trazer matérias bem interessantes como essa, principalmente aqui, com 10 dicas de jogo para God of War Ragnarok. Níveis de poder, trabalhos de habilidade, bônus de conjuntos de armadura e mais. Então, pra você aí que acabou de começar no God of War Ragnarok, se vocês quiserem, né, ter um nortezinho aí, saber o que vocês podem fazer, assim, para poder melhorar o seu nível já logo de cara, o PlayStation Blog trouxe essa matéria com 10 dicas muito insanas aqui que vocês já podem conferir e dar aquela upada no seu Kratos de forma que fique mais tranquilo, vamos dizer assim, a sua primeira jornada em God of War Ragnarok, obviamente, se você quiser. No entanto, em um desses pontos, um desses tópicos que eles trazem pra gente, temos uma referente ao nosso querido transmog. Sim, a modificação de armaduras aqui, deixa eu até voltar um pouquinho mais. Como vocês podem ver, temos este tópico dizendo o seguinte, e esse aqui é o pulo do gato que eu acredito que muita gente aí, eu, pelo menos, não tinha me atentado, e eu já tenho equipamentos nesse nível que está sendo dito aqui, mas eu não tinha prestado atenção que daria para poder mudar depois. Ó, transmutação desbloqueada para equipamentos no nível 9. Sim, o transmog está disponível apenas para quem upar os seus equipamentos até o último nível. Sim, o 9 é o último. A gente precisa de recurso pra caramba, né? Pegando ali na nossa jogatina, explorando demais e tal, pra poder conseguir upar a armadura pra esse último nível. Vou mostrar aqui pra vocês como é que funciona, tá? E aí fala aqui, ó: por falar em limitações de nível de poder, há uma surpresa para quem estiver determinado a aprimorar os equipamentos até o nível 9. A capacidade de transmutar equipamentos foi algo muito pedido e estamos felizes em dizer que God of War Ragnarok isso é possível. Aí um pouco mais embaixo, assim que seu equipamento chegar ao nível 9, você vai poder aplicar nele a aparência de qualquer equipamento do seu inventário. Agora você não precisa mais deixar de experimentar peças diferentes por não querer mudar o visual. Combine o seu benefício e visual favoritos assim que você chegar ao nível 9. Este recurso se aplica às armas e armaduras principais de Kratos. Antes até de eu demonstrar isso aqui pra vocês, eu preciso dar a minha opinião com relação à forma como eles trouxeram esse recurso de transmog pro jogo. Beleza, eles quiseram implementar isso aqui de uma maneira que nos incentive a explorar mais, a jogar mais o jogo para que a gente possa chegar no último nível dessas armaduras, desses equipamentos e utilizar esse recurso de transmog. Eu já não gostei tanto da forma como eles implementaram, por quê?
Como é uma coisa que todo mundo quer há muito tempo, eles poderiam ter feito de uma maneira assim. Já deixa liberado, cara, desde o início do jogo. Ou então, colocam menos nível, sabe? Porque pra poder chegar no nível 9 de um equipamento, você precisa de muito recurso, você precisa de alguns, inclusive, muito escassos, que precisam de fazer desafios, ou vasculhar pra caramba, poder achar um baú específico pra você ter esse recurso, sabe? Então, eu acho que foi um pouco exagerado, vamos dizer assim, eles colocarem o nível 9 pra gente poder utilizar o transmog desses equipamentos. Eu acho que ali no nível, talvez, 2, 3, já estaria mais do que suficiente. Você não retiraria aí essa questão de você ter que jogar um pouco mais, né? Ter que se desafiar, ter que explorar e tal, pra você ficar incentivado, vamos dizer assim, a fazer essas coisas e desbloquear o recurso de transmog pros seus equipamentos. Mas beleza, é assim que eles implementaram. E aqui no jogo, deixa eu até mostrar pra vocês aqui como é que tá funcionando, ó. Aqui eu estou com o meu Kratos, já no pós-game do God of War Ragnarok, então fiquem tranquilos, eu não vou mostrar nada de spoilers pra vocês. Nós temos aqui algumas armaduras minhas, né, algumas braçadeiras, vamos dizer, no nível 1, tá? Nível 1, nível 1 aqui também, nível 3, nível 4, nível 5, nível 6. Reparem que, assim como foi mostrado no videozinho, não tem a possibilidade de troca de aparência, com o botão do quadrado ali, como vocês podem reparar, bem naquele textinho, né? Fica exatamente naquela região. Subindo um pouco mais aqui nos meus equipamentos, ó, reparem que eu tenho duas manoplas com o nível 9 já alcançado, tá? E aí, ó, se a gente for olhar aqui, ó, olha a diferença. Subimos aqui para 9, já temos aqui o botão de editar a aparência dessa manopla do Esplendor. E aí eu clicando com o quadrado, como eles mostraram ali no videozinho, eu tenho todas as minhas braçadeiras disponíveis, que eu coletei durante a minha jogatina, e agora eu posso fazer alterações nas suas aparências, ó. Temos várias aqui disponíveis, né? Deixa eu até voltar uma aqui, ó. Essa aqui é a manopla do Esplendor. Se eu quiser, por exemplo, colocar o Envoltórios aqui da Coragem do Sol, clico. Deixa eu ver aqui. Na verdade, eu tenho que aplicar, né? Olha lá, ó. Pum. Beleza, apliquei. Aqui ainda continua com a mesma aparência no inventário, tá, pessoal? Porque a gente ainda tá selecionando a manopla do Esplendor. Mas se repararmos ali embaixo, ó, a gente já tem o íconezinho do pincelzinho com o Envoltórios da Coragem do Sol 2 selecionado. E aí, se a gente voltar aqui, pessoal, ó, no jogo, reparem que já estamos, sim, com a peça modificada a partir do transmog com base na que eu escolhi ali. E aí um negócio interessante que eu ainda preciso mostrar pra vocês aqui é o seguinte. Vocês repararam aqui que a gente tá com Envoltórios da Coragem do Sol 2, certo? Nós temos também aparências diferentes para um tipo de equipamento. À medida que a gente vai evoluindo ele, nós vamos desbloqueando aparências diferentes para esse equipamento, sabe? À medida que a gente vai chegando ali nos maiores níveis. Então aqui, ó, se a gente for olhar os equipamentos que nós temos disponíveis, tá? Todos aqui para mim estão no nível 1. A manopla do Esplendor tá no nível 1 e 2, ó. Muda um pouquinho a coloração e tudo. Então a gente pode até mesmo selecionar o nível. Pô, não gostei da cor dessa daqui no nível mais alto. Beleza, quero voltar pro nível 1 aqui com a cor dela original e já era. Tem como fazer isso também. Assim como outros equipamentos, ó. Aqui eu já não tenho tantos, mas é dessa Coragem do Sol aqui mesmo, né? Que já tá no nível 2 também, pois eu a utilizei bastante por um tempo. Mas se eu quiser voltar ela aqui pro nível 1 também, eu posso. Então, meus amigos, é isso. Esse aí é o recurso de transmog que nós temos disponível. Eu já deixei aqui as minhas opiniões também com relação a isso. Eu acho que eles poderiam, sim, ter deixado essa questão do desafio como incentivo, né? Pra gente poder explorar e tudo, pegar recursos e evoluir nossas armaduras. Mas eu achei exagerado demais eles terem colocado isso lá pro nível 9. Eles poderiam ter colocado, sei lá, pro nível 3, 4, alguma coisa do gênero. Que é mais fácil de encontrar recursos, tá? Pra gente poder evoluir essas armaduras. Mas é isso, deixa aqui embaixo nos comentários agora o que vocês acharam, pessoal. Eu vou adorar ver as opiniões de todos. E não se esqueçam mais uma vez de deixar o seu likezão, se inscrever no canal, ativar o sininho aí pra não perder as notificações dos próximos vídeos. E fiquem ligados nas nossas lives de God of War Ragnarok aqui no canal, jogando no Ultra Hard também. Um beijo pra todos vocês aí, até mais e fuemos, meus amigos.